Muito boa tarde, sejam bem-vindos ao pavilhão do Colégio Efanor para o jogo da primeira meia-final da fase final do Campeonato da Liga Solverde.pt, que opõe a equipe local PV 2014, Colégio Efanor, contra a equipe do Vitória Esporte Clube. Equipe essas que ficaram em segundo e terceiro colocados na fase anterior. Vão disputar agora entre si uma melhor de 5 jogos, sendo o primeiro jogo aqui no Colégio Efanor, o segundo jogo em Guimarães, o terceiro aqui no Colégio Efanor, se for preciso, o quarto em Guimarães e o quinto no Colégio Efanor. Lembro que para além dessa meia-final, também temos a outra meia-final entre o Futebol Clube do Porto e a equipe do Sporting Clube de Portugal. O primeiro jogo a ser realizado amanhã no pavilhão do Futebol Clube do Porto, no Dragão Caixa. Chegou a hora das todas as decisões do campeonato. Lembro que esse ano, ao contrário de anos anteriores, nenhuma equipe vai ganhar 2 troféus, já que a equipe do Leixões ganhou a Supertaça, a equipe do Benfica ganhou a Taça de Portugal. E o título de campeão nacional vai ser discutido entre outras 4 equipes. Nem Leixões, nem Benfica marcam presença nessas meias finais. Vão disputar a Taça Federação. Já está estar também está na Taça Federação, está a decorrer o jogo entre o Vila Condense e o Leixões, está 1-1 nesse momento. O Leixões ganhou o primeiro set por 25-20, o Vila Condense ganhou o segundo por 25-17. Amanhã teremos mais jogos. Teremos entre o jogo às 18 horas entre o Futebol Clube do Porto e Sport Clube de Portugal. Da Taça Federação também teremos os jogos entre o Castelo da Maio Fiães e o Esmorizio Benfica. Vamos dar as boas-vindas à... Vamos à apresentação das equipes. Primeiro a equipe Pedro de arbitragem. Pedro Pinto, primeiro árbitro. Como segundo árbitro. Segundo árbitro, Rui Oliveira. Sejam bem-vindos. Um jogo que se prevê bem equilibrado. Essas duas equipes também estiveram na Final Four da Taça de Portugal. A equipe do PV foi o finalista vencido, perdeu por 3-2 para o Benfica. E a equipe do Vitória perdeu na meia final, justamente para o Benfica. Apresentação primeiro da equipe do Vitória. A número 3, a passadora Azul Benítez. A número 7, a Tânia Oliveira. A número 9, a Margarida Maia. A número 14, a Raíssa Cassamá. E a número 17, a Bárbara Gomes. A zona 4, a líbero da equipe. Normalmente a equipe do Vitória tem jogado com as duas líberos. Começa com a número 20, a Raquel. E a sua capitã, a Maria Carlos. Na equipe do PV, vemos a apresentação da Viviane. A Viviane que joga cruzada com a Sara Evaristo. A Bruna Gelorenço que joga cruzado com a Inês. A Eugênia Nossac ao poste e a Ana Couta, a passadora, a líbero, a Calado. A equipe do PV que tem feito uma grande temporada. Classificou em segundo lugar na fase classificatória para a meia-final. Um bom público essa tarde aqui no Colégio Efanor. A craque do Vitória puxar pela sua equipe. O serviço vai pertencer a Azul Benítez, passadora argentina da equipe do Vitória. Você,
Serviço é número 3, Azul Benítez. Serviço forçado em cima da calada, bola na mão da Ana Couto. Jogo rápido ali com a Bruna. A Bruna desequilibrar ainda um pouco ali no ataque, mesmo assim é o ponto de Fanor. Serviço da Ana Couto. Serviço forçado, a bola quebrada ali um pouco a recepção. Um bom ataque ali da Tânia na diagonal. Ali o Eugênio ainda tenta chegar nessa bola, mas não consegue. É ponto do Vitória. Esforçado em cima da Bruna, jogo rápido ali com a Sara. Bola na mão da Ana Couto, ela sempre que tem oportunidade acelera o jogo. Vai agora a Bruninha pro serviço. Serviço forçado, suspensão aqui em cima da Margarida. Possibilidade de contra-ataque para a equipe do Fanor. A trabalhar bem ali essa bola, Inês. Bola trabalhada, meia força ali na linha. Inês tem feito uma grande temporada também. Começar bem a equipe do Colégio Fanor. Mais uma vez, serviço suspensão, a bola sair ali da posição confortável para a passadora. A Tânia trabalhar bem essa bola ali, bem curta, para não dar tempo ali para a defesa do Fanor chegar na bola. Vai Raíssa para o serviço. Bola novamente na mão da Ana Couto. Jogo rápido ali com a Sara. Aproveitar todas as oportunidades ali na Ana Couto para jogar rápido. Serviço forçado, a bola entrou muito rápido ali na mão da Benítez. A bola ali muito perto da linha, mas a bola vai fora. A bola é bem aqui na nossa frente. A bola é fora. Mais uma vez, serviço forçado aqui em cima da Margarida. Bola na mão da Benítez. Atacar bem na linha agora a Tânia. Um bom ataque ali, deixar um espacinho só para ela no corredor. Ela atacar forte ali na linha. Ela que vem pro serviço. Ela forte o serviço ali em cima da calada. A bola sai ali da posição da passadora. E assim, a Eugênia a esticar o braço, tacar na linha. A equipe do Vitória ainda. A equipe do Vitória pede a bola fora, pede o vídeo challenger. Essa é uma das novidades dessas meias finais e finais. A federação aposta forte na tecnologia. Pedir ali a confirmação se a bola é realmente dentro ou se é fora. É sempre uma ajuda para a equipe de arbitragem. O jogo é cada vez mais rápido. Lembre que os pedidos são feitos
Cada treinador tem, por sete, pode fazer dois pedidos, desde que acerte no pedido e a bola lhe seja favorável, continua tendo sempre os dois pedidos. À medida que erra, perde o direito. Vai perder um direito ou dois. Errou, se errar duas vezes o pedido, deixa de ter essa opção. Isso também para proteger um pouco e não ter muita demora de jogo. Algum momento ali a equipe de arbitragem está a checar se a bola é dentro ou fora. Aqui na repetição, pelo menos, parece que o ataque da Eugênia é fora. A imagem tremer, mas a bola é dentro. Dá para ver, bate muito próximo ali na rotação da bola. A bola é dentro. A bola bate mesmo na parte final da linha ali. A bola é dentro, a bola é ponto do Colégio Fanora. Vai Eugênia para o serviço. Internacional Argentina. Ela que teve nos últimos Jogos Olímpicos e provavelmente estará também agora em Paris. Chance de contra-ataque agora para o Fanor. Bola pegada fora de tempo ali para a Bruna. Vai ter mais uma oportunidade de contra-ataque. Jogo rápido na zona 4. Agora tentar explorar o bloqueio ali a Inês. Bola bate no bloqueio. Bola estava um pouco curta ali para ela, mesmo assim ela conseguindo atacar na linha. Acabou tocando no bloqueio, é ponto. Colégio Fanor que abre 7-3. Vai começar melhor na partida do Colégio Fanor. Serviço forçado em cima da Margarida, a bola vai para trás, é o ponto direto do Colégio Fanor. Abre agora 5 pontos de vantagem. Provavelmente o Helder vai parar o jogo. E é o que faz, para o jogo. Estamos na fase inicial ainda, mas sente o bom momento da equipe adversária e para o jogo. A outra meia final é jogada só amanhã, às 18 horas, no Dragão Caixa. Entre a equipe do Futebol Clube do Porto e a equipe do Sporting Clube de Portugal. Hoje ainda temos da Taça Federação o Vila Condense e Leixões. Está 1-1 nesse momento. 14-7 para o Leixões no terceiro set. Amanhã teremos mais duas partidas entre o Castelo da Maia e Fiães e o Esmorizo Benfica. Mais uma vez serviço forçado. Agora é Raquel que entra na frente da recepção. Uma boa China aqui da Georgie. Central Argentina que está na segunda temporada aqui na equipe do Vitória. Atacar rápido essa bola na saída de rede. Vem a Bárbara para o serviço. Serviço forçado mais uma vez em cima da calada. A bola a sair ali da posição. Boa defesa aqui da Raquel, mas a bola bate ali na lâmpada. Mesmo sendo um ataque do fundo, a Eugênia atacar muito alto essa bola. Tá Inês no serviço, ela que fez o serviço de suspensão. Serviço mais rolado, mais curto na frente da receptora. Mais uma oportunidade de contra-ataque para a equipe de Fanor. Bola mais uma vez rápida ali para a Bruninha, a bola subiu. Vai ter que passar de graça a bola ali a Margarida. A bola não passa para o outro lado, é ponto do Colégio Fanor. A bola da Benítez foi muito para fora do campo. A Margarida tentou buscar essa bola, mas a bola acaba indo direto para fora. Muito mérito para o Colégio Fanor no serviço. Tem tirado um pouco a possibilidade da equipe do Vitória de jogar rápido. Mais uma vez serviço de suspensão forçado. Vai ter que jogar para cima essa bola Benítez. Agora usar toda a sua experiência ali a Margarida. Vai empurrar a bola ali no meio do bloqueio. Mais uma vez a claque do Vitória puxar pela equipe.
forçar ali a Jorge o serviço. China da Viviane, bola bate na defesa da Tânia, vai para trás, é o ponto do Colégio Fanor. Ainda não conseguiu, uma das características dessa equipe do Vitória é a defesa, uma equipe que defende muito. Ainda não conseguiu se ajustar ali a variação de ataque do Colégio Fanor. São duas equipes que tem muito jogo de defesa, de bloco de defesa. A Viviane no serviço. Forçar em cima da Bárbara. Mais uma vez a recepção sai fora. Bola pelo fundo, 6. A Tânia tenta atacar ali. A bola meia força. A bola fica na rede. E vai mexer o Helder. Vai inverter a rede. Vai entrar a Célia e a Jéssica. No lugar ali da Benítez e da Tânia. Volta a ter 3 atacantes na rede. A Jéssica, que algumas vezes joga de oposto, outras vezes joga de zona 4. Jogadora brasileira também. Já está na segunda ou terceira temporada aqui na equipe do Vitória. Aumenta o poder de ataque ali na rede, o treinador do Vitória. Mais uma vez o serviço da Vivi forçado. Bola agora na mão da passadora, bola na saída. Atacar no meio da rede a Jéssica. A bola ficou um pouco interior para ela. Ela tentou puxar ainda para a diagonal. Primeiro set até agora tranquilo para a equipe de Fanor. Não tem dado assim muitas hipóteses a equipe do Vitória. E o Helder para o jogo novamente. Usa o seu segundo pedido de esconde tempo. O Colégio Fanor tem forçado o seu serviço, tem trabalhado bem ali taticamente o serviço. Tem tirado a possibilidade do Vitória tentar jogar rápido. Uma equipe também que baseia muito o seu jogo na sua capacidade de defensiva e contra-ataque. Mantém ali a Viviane no serviço. Ela que é conhecida por Vivi no meio. É uma jogadora muito experiente também. Já jogou em grandes clubes. Foi campeã nacional várias vezes. Internacional também pela seleção. Agora sim a bola na mão da Célia. Tenta jogar rápido ali com a Raíssa. A bola passa por cima dela. É mais um ponto de graça para a equipe do Fanor. Vai desfazer ali a inversão o Helder. Tá tentando de tudo nesse set. Volta a Benítez e a Tânia. Volta a ter só 2 atacantes na rede. Serviço mais uma vez ali em cima da Margarida. Jogou rápido com ela na zona 4. Ela explora bem o bloqueio ali da Nakoto. E o serviço da Vivi tentando puxar um pouco mais ela para dentro do campo, para não ter tanto espaço para atacar. Tirar um pouco da velocidade do jogo. Mesmo assim, ela conseguiu explorar bem ali o bloqueio da Ana Couto. Vem a passadora do Vitória para o serviço. A forçar o serviço em cima da calada. A bola na mão da Ana Couto. Ela faz uma bola de segunda ali para as costas. A usar toda a sua experiência. Ela perceber ali que a zona 4 do Vitória estava ajudar muito na central, no bloqueio da central. Tinha muito espaço para fazer segundo toque. Agora forçar demais, a bola vai para fora. Ponto de graça para a equipe do Vitória. Vai tentar forçar o serviço aqui em cima da Margarida. A bola vai para fora. Serviço forçado ali em cima da Bruna. É quase que a mesma situação. Tentar tirar a Bruna ali do ataque. Chance para o Colégio Fanor. Pro Vitória, desculpa. Vai jogar rápido novamente. Agora entra muito embaixo da bola, Sara. Ana Couto atrasou um pouco ali o seu passe.
O jogador acabou ficando muito próximo da rede. Aqui na repetição a gente vai conseguir ver. Ela depois não pode soltar o braço, a bola acabou indo muito fora. Mais uma vez serviço forçado em cima da Bruna. Bola alta aqui para Nosak. Vai trabalhar o contra-ataque agora a equipe do Vitória. Agora funciona ali o bloqueio da Sara. Agora contrário, a Tânia tentar atacar essa bola na diagonal. As duas vezes ela fez esse remate na linha, agora na diagonal. O bloqueio estava lá certinho. Vai a Bruninha para o serviço. Ela que normalmente serve suspensão. Serviço forçado. A bola na mão da Benite. Jogou rápido ali com a Raíssa. Aproveitar a oportunidade para poder jogar com a sua central. Vai entrar agora a Bruna no serviço no lugar da própria Raíssa. Normalmente a Bruna entra para essa função. É uma jogadora muito jovem ainda. A forçar o serviço ali em cima da Inês. A bola na mão da Ana Couto. Jogo rápido com a Gênia. Ponto do Colégio Fanor. A explorar ali a linha. A bola saiu rápida na saída. Agora lançar abaixo a bola ali, a Sara, a bola ficar na rede. Vitória vai ter que ter bastante paciência para voltar a entrar na partida. Distância de 7 pontos. Não é impossível, mas tem que voltar a entrar no jogo, arriscar mais. Bola na mão da Ana Couto, passa com uma mão. Chance de contra-ataque agora para o Vitória. A jogar rápido ali. Acabava na zona 4, a Eugênia percebeu o movimento ali dela mais curto, fazer um bom bloqueio. Mesmo estando ali só com bloqueio à frente, para funcionar o bloco ali da Eugênia. Serviço curto aqui agora em cima da Libero do Vitória. Vai passar de graça essa bola. Mais uma oportunidade de contra-ataque. A Vivi jogar muito para cima da rede. Não pode atacar a Bárbara. A Libero fez o passe ali de cima de dentro dos 3 metros. Ela não pode atacar nessa situação. Agora foi a Inês que tentou um ataque na diagonal mais curta. A bola ficar na rede. O Colégio Fanor cometeu alguns erros. Agora que não cometeu na fase inicial do set. Provavelmente pela diferença no placar. Mais uma vez serviço forçado aqui da Bárbara. Bola na mão da Ana Couto. Ataque do fundo ali na linha da Nosak. Até agora a Internacional Argentina da equipe de Fanor. Se contar com o melhor atacante da partida. Mais uma vez a Inês do serviço. Serviço forçado em cima da Margarida. Bola para cima da rede. A Bruna acabou atacando essa bola mais fácil. Um bom ataque agora da Margarida. Bola no meio do bloqueio. Tira a chance ali de defesa da Inês. Vai a central do Vitória. Maria Jorge para o serviço. A forçar o serviço em cima da Calada. Bola na mão da Ana Couto. Fundo 6. Mais uma vez a bola ali para Eugênia. Agora sim ia funcionar a defesa do Vitória. Vai ter mais uma oportunidade de contra-ataque a equipe do Colégio Fanora. Agora a China com a Vivi. Estava muito marcada ali a bola. Agora é a Bruna que trabalha o seu ataque. Vai apostar novamente na defesa. A tentar uma bola muito curta ali. A Margarida, a bola fica na rede. Mas o primeiro rally da partida. Ponta pertencer ao Colégio Fanor. Já está vivendo novamente no serviço. Ela que na outra passagem deu uma boa sequência, abriu o placar.
Bola no fundo ali para a Tânia, defesa para o Colégio Fanó, bola alta para nosso saque. Ataque na diagonal, vai ter mais uma oportunidade o Colégio Fanó de contra-ataque. Jogou rápido, a bola ficou muito curta ali para a Bruna. A bola ficou muito interior para a Bruna, acabou pegando mal na bola, a bola vai direto para fora. Azul Benítez para o serviço. Serviço muito forçado ali em cima da Calado. Bola alta para a Bruna. Ataque na diagonal. Boa defesa ali da equipe do Vitória. Bloqueio a abrir. A Bruna mais uma vez no jogo rápido. Bloqueio a amortecer. Contra-ataque novamente para a Bruna. Agora sim é conseguir cruzar bem essa bola na diagonal curta. Atirar força no ataque. Um ataque mais em jeito ali na diagonal curta. Só aos poucos a equipe do Vitória vai entrando no 7 novamente. Diminui agora para 6 pontos. O Mário para o jogo. Perceber que a equipe está com alguma dificuldade ali de rodar. Vai ver um ataque bem cruzado ali da Tânia. Tem a Zubenites no serviço. Serviço forçado ali em cima da Inês. Jogou de manchete essa bola para cima ali, Ana Couto. Boa defesa do Vitória. Mais um contra-ataque ali com a Margarida. Bloqueio agora amortecer. Chance de contra-ataque agora para o Colégio Fanor. Agora trabalhar bem essa bola ali a Bruninha. Bola bate no bloqueio. Tira a chance de defesa do Vitória. Jogo amanhã entre o Futebol Clube do Porto e o Sporting. Vai ser no Dragão Arena, não no Dragão Caixa, como ultimamente eles já mudaram o naming do pavilhão. Então é no Dragão Arena. Peço desculpa pela informação. Agora chance de contra-ataque novamente para o Vitória. Bola muito em cima da rede. Alguma confusão nessa fase do jogo. O Eugênio também a tirar força ali do seu ataque. Grande defesa ali da Ana Couto. Bola com uma mão, pegar fácil essa bola. Jogo rápido ali no meio. Mais um bom rally. Bola pelo fundo 6. Mais uma oportunidade para a equipe do Vitória. Agora é a Tânia que tira bem essa bola na diagonal. Ponto do Vitória. Os apoiantes do Vitória puxar pela equipe. Serviço forçado novamente ali em cima da Bruna. A bola sai da zona de passe. Tenta trabalhar essa bola, Eugênia. Chance de contra-ataque novamente para a equipe do Vitória. Bola alta na saída para a Bruninha. Bola bate no bloqueio, fica no campo do Efanor. Mais uma vez a trabalhar sem força ali a equipe do Efanor. Mais uma grande defesa, bola com o pé ali da Bruna. Mais um bom momento. Apesar de alguma confusão, agora sim, Eugênia esticar o braço, atacar forte. Bola bate no bloqueio, vai para fora. Bola bate no bloqueio ali da Bruna, que acabou ficando no lugar da Raíssa. Uma jovem central. Estava ali com os braços um pouco afastados da rede. Agora forçar demais a Bruninha, a bola vai direto para fora. Vai a Bruna para o serviço. O Éder optar por manter a Bruna, não voltar a Raíssa. Raíssa.
Serviço forçado em cima da Inês. A bola na mão da Ana Couto. Bloqueia, amortecer a bola. Mais oportunidade de contra-ataque. Agora a bola alta ali para o Nosiak. Ela fazer um bom amorti atrás do bloqueio. A bola ainda bate, ali na... Acho que na Tânia. Mas vai para fora. Agora o treinador do Colégio Fanoro, o Mário, que troca. Entra ali com o cara número 21, a Laura Carvalho. Entra no serviço no lugar da Sara. Serviço forçado, a bola na mão da Zubenites. Mais uma vez o jogo pela zona 4. Agora empurrar a bola direto na rede ali a Bárbara. Dá a sensação que a passadora do Vitória tem tentado jogar nas distâncias para não facilitar ali a vida ao bloqueio do Colégio Fanor. Mantém a Lara no serviço. Serviço forçado novamente aqui em cima da Raquel. Bola na mão da Zubenites. Entrar muito perto da rede ali a Maria Jorge, mesmo assim conseguir fazer o remate. Bola passa muito próximo ali do bloqueio da Viviane. Mantém ali o set point a equipe do Colégio Fanor. Serviço forçado da Tânia, ponto direto. Nesse momento tem que forçar mesmo o serviço. Não tem muita opção a equipe do Vitória. A equipe do Colégio Fanor tem três atacantes na rede, sabe que não pode facilitar no serviço. Mais uma vez serviço forçado. Em cima da calada, bola na mão da Ana Couto. Jogo rápido na zona 4. Bloqueia, amortecer, chance de jogar mais uma vez. A equipe do Vitória, mais uma vez a bola para a Bárbara. Ela explora ali o bloqueio, mas a bola fica na mão da defesa do Fanor. Bola em cima da rede. Vai. Ana Couto tenta mais uma vez ali a bola com uma mão, mas a bola acabou caindo um pouco mais na frente dela, na China da Jorge. Vai diminuindo aos poucos a vantagem a equipe do Vitória. Mantém ainda várias bolas de sete a equipe do Colégio Fanor. Bola para o Nosiaki, a bola ataque no meio do bloqueio. Grande defesa aqui agora da Margarida. Mais uma chance de fechar o jogo ali o Colégio Fanor. Mais uma boa defesa. Agora sim, a defesa do Vitória aparecer no jogo. Contra-ataque novamente ali com a Bárbara. Vai parar o jogo ali o Mário. Dificuldades ali para o Colégio Fanor de colocar a bola no chão no seu ataque. Algumas dificuldades que também já apareceram na final da taça. Tem uma vantagem ainda boa, considerável no placar, mas não pode adormecer. Bloqueio da Vivinda, toca na bola, acaba tirando chance de defesa ali da Calado. Bola passa por cima dela, vemos ali na repetição, mantém a Tânia no serviço. Serviço forçado novamente em cima da Calado, bola na mão da Ana Couto. Mais uma grande defesa aqui da Margarida, jogo rápido ali para a Bárbara. Agora a bola não passar, é o ponto do Colégio Fanor que fecha o primeiro set por 25-20. O primeiro set praticamente todo dominado pela equipe do Colégio Fanor. Não muito bem jogado. E também pela pressão, chegou a hora das grandes decisões.
suja a roupa, foge ao certo, poucas vezes não acontece. Come à mão, faz questão, se é o que te apetece. Suja a boca, foge à regra, dá uma dentada alheia, lambe os dedos e os segredos são ditos de boca cheia. Diga olá, senhor João, como está? Muito obrigado. Vamos pôr os pés na mesa, venha comer um gelado. Faz do braço o guardanapo, coma grande que eu dou. A felicidade não tem regras, já dizia o meu avô. Aprendi com o meu pai que o árbitro é ladrão e a mãe dele é uma prostituta. Aprendi com a minha mãe que os jogadores da outra equipa merecem morrer. Aprendi com o meu tio que ser um bom adepto é beber até cair. Aprendi com o meu avô que dizer palavrões faz parte do jogo. Aprendi com o meu padrinho que um jogador preto deve ser chamado de macaco. Maus modelos no desporto levam à perpetuação de comportamentos violentos e discriminatórios. Não seja um poli de bancada e não ensine ninguém a ser. Vida há só uma. Por isso acreditamos que todos merecemos vivê-la com a segurança e proteção que só um seguro de qualidade pode oferecer. Com 100 anos de atividade em Portugal, a Una Seguros sabe que cada uma das suas necessidades tem Una Solução. Facilitamos a sua relação com os seguros para que possa viver a vida em pleno. Somos Una, porque cada pessoa é única. A vida é movimento. É estar sempre ativo. Sempre dinâmico, porque somos como a água, sempre em movimento. Junta-te ao movimento. Tudo pronto para o início do segundo set. A equipe do Colégio Afanor mantém a rotação que fez no primeiro set. Que sai a Viviane, só que agora sai com o serviço. A Viviane no serviço. Sai com a sua passadora em zona 2. A equipe do Vitória volta com... As duas equipes voltaram com o mesmo 6 que iniciaram a partida. Volta a Raíssa no lugar da Bruna. Sai com a sua passadora também em zona 2. Primeiro serviço forçado da Vivi. Desculpa, na equipe do Vitória vemos ali uma alteração. A Jéssica a entrar ali no lugar da Margarida. E é o primeiro ponto do Colégio Afanor. A trocar ali essa zona 4. Saiu a Margarida, entrou a Jéssica. Ela que no primeiro set entrou como oposta. Teve esforçado em cima dela. Bola alta, vai ter que trabalhar essa bola. Chance de contra-ataque para o Colégio Afanor. Jogo rápido ali com a Sara. Bola bate no bloqueio da Raíssa, tira a chance da defesa. 2 a 0. Começar bem no set novamente a equipe do Colégio Afanor. Bola agora na mão da Azul Benítez. China ali com a Raíssa. Um bom ataque ali cruzado. Ataque ali na diagonal. Passou entre as duas defesas do Colégio Afanor. Entre a Nossac e a Inês. Serviço forçado ali da... Serviço forçado da própria Calado, avisar a arbitragem que a bola é dentro. Mais um bom serviço ali da Benítez.
Agora sim, a bola na mão da Ana Couto. A trabalhar. A trabalhar bem essa bola ali, a Bruna. Um ataque a meia força por cima do bloqueio. Tenta forçar o serviço ali em cima da Jéssica. Bola na mão da passadora do Vitória. Jogou rápido ali no meio com a Raíssa. Bola muito rápida. Calado ainda toca na bola, mas a bola vai direto para fora. Ponto do Vitória. Serviço forçado, um bom serviço ali da Jéssica. Atirar a chance ali da Bruna receber essa bola. Já na outra passagem elas estão a forçar bastante aqui. É para tentar tirar o atacante que está na rede. Tem que receber e atacar. Agora sim a bola na mão da Ana Couto. Ana tentar uma bola de segunda. Chance de contra-ataque novamente para o Vitória. Mais uma vez, vai subir a bola aqui para a Bruna. Bola abre muito, a Zubinitz a defender essa bola. Bola alta aqui para a Bárbara. Tem mais uma oportunidade a equipe do Colégio Fanor. Agora sim, ataca forte ali a Eugênia. Ela que é uma das melhores atacantes do campeonato. Bruninho para o serviço. Forçar o serviço é o ponto direto. Serviço de suspensão ali entre a Maria Carlos e a Jéssica. Vai dar o ponto direto. Vila do Conde, a equipe do Leixões deu a volta ao resultado, vence agora por 15-15. Bastante equilibrada a outra partida. Mais uma vez a Bruninha no serviço. A forçar novamente o serviço, a bola na mão da Zubenite, jogou rápido na saída. Ainda consegue recuperar essa bola bem ali a Bruninha. Tentar jogar essa bola por trás da defesa, mais uma oportunidade de contra-ataque. Ali entrar um pouco fora de tempo, passar, mesmo assim é o ponto de Fanor. A dar sorte ali a equipe do Efanor agora, a bola pegou mal na mão da seu central. Defesa do Vitória esperava uma bola mais forte. Bruninha! Mantém a Bruninha no serviço. Mais uma vez serviço forçado. Bola sai ali da posição da passadora. Tenta trabalhar essa bola ali. A Bárbara, a bola fica no bloqueio. Era difícil. Aí estava a Eugênia e a Sara na frente. E o Helder para o jogo. A bola ficou muito interior. O bloqueio era alto na frente do atacante da Bárbara. A equipe do Vitória pede ali um Challenger. Provavelmente pode ser um toque na rede. A bola ali disputada. Alguma dúvida se alguma jogadora do Fanor toca na rede ou não. É difícil o local onde... Não é considerado falta. Equipe de arbitragem a conferir ali a jogada. Mantém no serviço a Bruninha. Mais um bom serviço da Bruninha.
Boa defesa da Calado. Vai subir essa bola ali, Inês. A bola está muito longe da rede. Trabalhar bem essa bola ali, a Bruna. Chance de contra-ataque para Vitória. Agora sim, conseguir explorar o bloqueio ali da Inês, da Tânia. Atrasar bem ali o ataque, o bloqueio acabou tirando um pouco a bola, explora o bloqueio. Vitória que tem agora a Raíssa no serviço. Serviço mais alto, tenta pegar por cima ali a Inês. A trabalhar essa bola ali, Eugênia. Chance de contra-ataque para a equipe do Vitória. Bola alta para a Tânia novamente. Agora é a Ana Couto que defende, vai ter que lançar de graça essa bola. Mais um contra-ataque. Bola bate no bloqueio, boa recuperação da Calado. Alguma confusão ali na defesa. Bola alta para a Bárbara. Atrasar bem ali o ataque para poder explorar o bloqueio. Já anteriormente a Tânia fez a mesma coisa. Ela atrasa ali o movimento do seu ataque para o bloqueio não ficar ali tão pesado, tão certinho em cima para conseguir explorar o bloqueio. Diferença em um ponto. Agora forçar demais a Raíssa, a bola vai direto para fora. 8-6 para a equipe do Fanor. Vai a Sara para o serviço. A forçar ali novamente em cima da Jéssica. Vai lançar essa bola morta para o lado do Fanor. Chance de contra-ataque. Provavelmente vai jogar rápido ali a Ana Couto. A bola ficou curta para a Eugênia, mas ela própria reconhece, vai limpar a mão, que a bola ficou curta. Mesmo assim, a Eugênia conseguiu atacar forte no meio do bloco. Tentar dar velocidade aqui na saída de rede. Mantém a Sara no serviço. Mais uma vez serviço forçado em cima da Jéssica. Bola na mão da Zubenite. Agora sim, jogar bem ali com a sua central. Uma bola que nós chamamos um tempo esquerda. Uma bola que acaba puxando o atacante a bater essa bola mais para a zona 1. Fugindo ali da frente da central. É uma bola muito usada no masculino. Feminino não vemos tantas vezes. Bola fora da rede novamente. Bola alta para Inês. Está aqui no meio do campo. Defesa do Vitória. Agora alguma definição ali na defesa. Ana Couto ficou na dúvida se a bola era dentro ou era fora. Ponto do Vitória. Bem mais equilibrado esse segundo set. A equipe do Vitória é sempre muito combativa. Uma equipe que não desiste do jogo. Bola na frente ali da Bruninha. Bola alta para Inês. Tentar trabalhar essa bola mais curta. Bola pelo fundo 6. A pisar na linha ali a Jéssica. A desperdiçar a oportunidade de empatar a partida com a equipe do Vitória. Eugênio no serviço. Forçar o serviço em cima da Bárbara. Bola na mão da Zubenites. Tenta fazer uma curta atrás com o pé. Bola bate no bloqueio. Agora sim a Vivi ia fazer valer ali a sua altura, a sua experiência. Bloquear bem ali a bola de segunda da passadora do Vitória. Inverteu o serviço agora, a bola em cima da líbero do Vitória. Bloqueio, amortecer, chance de contra-ataque para a equipe de Fanor. É Vivi entrar numa China, a bola vai para fora. Entrou muito embaixo da bola. Tentou cruzar o seu ataque, a bola vai direto para fora. É a Bárbara para o serviço. A forçar em cima da Calada é o ponto direto.
Bom serviço ali da Bárbara. Mais uma vez o serviço ali, alguma confusão entre a Bruninha e a Calado. Mais uma boa defesa da equipe do Vitória. Vai ter que jogar na zona 4 agora, bola para Inês. Atacar no meio do bloqueio, a bola... Bola passar no meio do bloqueio. As duas equipes com um jogo bem tático de serviço. A Inês está agora no serviço e a Bruna servindo em suspensão, forçando um pouco mais. As outras jogadoras no serviço mais tático e Andorinha. Agora pega mal na bola, Inês. Estamos numa posição aqui por trás para ver que ela pegou mal na bola. A bola bate meio no pulso dela. Ela é uma jogadora que erra muito pouco. 12-11 para o Colégio Fanor. Mais uma vez, serviço forçado. Bola aqui para Eugênia na saída. Boa defesa ali da central argentina do Vitória. Mais uma oportunidade de contra-ataque para o Colégio Fanor. Agora sim, Eugênia conseguiu explorar o bloqueio do Vitória. A bola vai para fora. Dá para notar o equilíbrio, a Viviane que começou no serviço, só agora ela chega novamente na zona de serviço. Ataque forte aqui da Jéssica na linha. Bola é dentro. Mari ainda ameaça ali pedir fora, mas desiste, porque a bola é muito dentro. Mais uma vez a diferença em um ponto. Agora sim a Calada colocar a bola na mão da Nana Couto. Ataque forte da Bruninha ali na linha. Se no ponto anterior foi a Jéssica atacar forte na linha, agora é a Bruninha. A Benítez ainda defende ou se defende da bola, mas não tem oportunidade de segundo toque. Esforçada na conta em cima da Maria Carlos. Bola na saída. Bom ataque cruzado. Bola vai fora. Na conta defende essa bola, mas a bola vai direto para fora. É ponto do Vitória. Jéssica no serviço. Realmente vai forçar aqui em cima da Bruna. Bola direto para fora. Já na outra passagem ela tentou o mesmo serviço. Volta a estar a Bruninha no serviço aqui pelo Colégio Fanor. Atira a força da bola, a bola ficar na rede. Muitos erros agora das duas equipes. Vai mexer ali o Helder, entra a Margarida no lugar da Bárbara. A Bárbara que estava sendo bastante acionada ali no ataque do Vitória.
Recebe por cima ali essa bola, Inês. Bola novamente ali para Eugênia. Bola vai para fora. Bola bate no bloqueio da Margarita. Vai diretamente para fora. É o ponto do Fanor. É mais equilibrado esse segundo set. A equipe do Fanor sempre com esses dois pontos de vantagem. Mas o Vitória a melhorar bastante o seu side-out. Acabando não deixa abrir o placar. Bom serviço, a bola na mão da passadora agora. A bola ficou muito em cima da rede. Maria Jorge jogar direto para fora. A bola ficou muito próxima da rede. E vai voltar ali a Bárbara. Ah, não dá hipótese. Não... Mais um bom serviço aqui da Sara. A bola vai para cima da rede. Ainda conseguiu recuperar essa bola, a equipe do Vitória. Agora quem faz ali o tempo esquerdo é a Viviane. Atacar forte essa bola ali na zona 1. E o Helder vai parar novamente o jogo. A equipe de Fanor abre 3 pontos. E é o que faz, para o jogo. Na partida em Vila do Conde, o Vila Condense acabou vencendo o quarto set por 25-19, levando o jogo para a negra. Agora no quinto set, está 5-3 para a equipe do Leixões. Bastante equilibrada essa primeira partida. Enquanto nas meias finais, que decide o título, é melhor de 5. Nessa outra fase dos perdedores, é melhor de 3 essa fase. São mais jogos. As equipes que desceram de divisão na Liga Solverde.pt foi o Espinho e o Clube Esporte Madeira. Já não jogam mais. Mantém a Sara no serviço. Mais um bom serviço, mas a Bárbara coloca essa bola na mão da Benítez. Conseguiu a defesa ali na Couto. Vai sair bola mais alta aqui para Nochak. Um ataque longo no meio do campo. Ponto do Fanor. Ela nessas bolas, ela estica bastante o braço, vai para o fundo do campo. Há muito estudo aqui dos dois treinadores. Vemos que muitas vezes as jogadoras tiram um pouco de força no ataque, mas trabalham bem essa situação, provavelmente para explorar pontos fracos da equipe adversária. Mais uma vez a Sara forçar o serviço. A bola na mão do passador do Vitória. Bola bate no bloqueio, perde força. Bola alta novamente para a Eugênia. Grande defesa ali da Maria Carlos. Vai ter mais uma chance de contra-ataque a equipe do Fanor. Agora tocar mal na bola ali a Ana Couto. A bola vai direto para o outro lado. É ponto do Vitória. Uma grande defesa ali da Líbero do Vitória. Serviço mais uma vez em cima da calada. A bola sai da posição. Jogo para Inês. Agora sim, no último momento, ela colocar a bola ali atrás da Azul Benítez. Bem jogado ali pela Inês. Mais um serviço falhado da equipe do Fanor. Tentar forçar muito ali. Eugênia, a bola fica na rede. Ponto de graça para a equipe do Vitória. A Bárbara também lança mal a bola também fica na rede. Lançou baixo a bola.
número 7, a Inês, no serviço, de Fanor. Agora sim, a servir melhor. Bola saída, posição da passadora, bola alta ali na zona 4. Bloqueio da Viviane, na conta chegar pesado ali na Jéssica. E aos poucos o Colégio Fanor vai abrindo no placar, abre agora uma vantagem de 6 pontos, 22-6. Vai caminhando ali para a vitória no segundo set a equipe de Fanor. Agora o Eduardo vai trocar só a passadora, entra a Célia no lugar da Azul Benítez. Mais um bom serviço aqui da Inês. Jogo rápido na saída, bloqueia, funciona da Bruninha. A bola China acabou ficando um pouco lenta, o bloqueio chegou inteiro, bloqueio duplo nela. Aí fica mais difícil. Mais alto. Mais uma vez na fase decisiva do set, o Colégio Fanor a mostrar sua força. Mais um serviço forçado, a bola fica na rede. Lançou um pouco mais baixo a bola ali, a Inês. É a Jorge no serviço. Serviço forçado em cima da Bruna, ponto direto. A bola não subiu. Ela pegar em passe, a bola foi muito para baixo. Teve que entrar rápido em cima da calada, bola na mão da Nakoto. Bola do fundo, a bola bate no bloqueio. Bate no bloqueio, acho que da Jéssica. Acaba passando e traindo a defesa. Bola de 7 para o Colégio Fanor. Pode vencer aqui o segundo set. Depois de um equilíbrio inicial ali até o meio do set. A equipe do Colégio Fanor tem uma fase final melhor do set. Serviço mais controlado ali em cima da Jéssica. Bola passar no meio do bloqueio. Grande defesa aqui da Inês. Vai ter mais uma oportunidade a equipe do Vitória. Bola alta ali para a Jéssica. A Bruninha ainda toca nessa bola, mas a bola vai direto para cima do corpo dali da Sara. Não dá oportunidade do segundo toque. Vai conseguir anular a primeira bola de 7 a equipe do Vitória. Vai a Célia para o serviço. Serviço forçado da Célia em cima da calada. A bola sai para fora da rede. A Bruninha tenta trabalhar essa bola. A bola bate no bloqueio, volta. A bola vai para ela de novo. A equipe de arbitragem vai considerar que a bola passa por fora da vareta. O Mário está pedindo o challenge, mas eu não sei se ele pode pedir um challenge nessa bola. É que a equipe provavelmente vai pedir para... E a bola ser fora. Eu acho que se a bola bate fora ou não. Já que foi o árbitro a decidir essa bola. A vareta ali mexe, não sei se é a bola ou se é... Mas a falta na rede da equipe do Vitória. E com isso, vence o segundo set por 25-19. A falta na rede foi ao contrário, foi da equipe do Vitória. Fez bem, pediu o challenge ali o Mário. Deu para ver no lance.
vida é movimento. É estar sempre ativo, sempre dinâmico. Tenhas a idade que tenhas, mantém a tua atitude positiva, a tua vitalidade e a tua força de vontade. Não deixes que nenhum obstáculo ou dificuldade te detenham, porque quando te moves, o mundo move-se contigo. É assim que sonhos, ideias e projetos se tornam realidade e fluem como a água. Porque somos como a água. Sempre em movimento. Junta-te ao Movimento Vitalis. Suja a roupa, foge ao certo, poucas vezes não acontece. Come à mão, faz questão, se é o que te apetece. Suja a boca, foge à regra, dá uma dentada alheia. Lambe os dedos e os segredos são ditos de boca cheia. Diga olá, senhor João, como está? Muito obrigado. Vamos pôr os pés na mesa, venha comer um. Já dizia o meu avô. Aprendi com o meu pai que o árbitro é ladrão e a mãe dele é uma prostituta. Aprendi com a minha mãe que os jogadores da outra equipa merecem morrer. Aprendi com o meu tio que ser um bom adepto é beber até cair. Aprendi com o meu avô que dizer palavrões faz parte do jogo. Aprendi com o meu padrinho que um jogador preto deve ser chamado de macaco. Maus modelos no desporto levam à perpetuação de comportamentos violentos e discriminatórios. Não seja um poli de bancada e não ensine ninguém a ser. Tem o mesmo 6 que iniciou o segundo set, a Jéssica no lugar da Margarida. No Colégio Fanor também o mesmo 6. Serviço a pertencer à equipe do Vitória, sai a Tânia no serviço. A inverter ali a rede. Isso é estudo dos treinadores, acaba por inverter os confrontos de rede, quem bloqueia quem, quem ataca contra quem. Preferiu inverter a sua rede ali, o Helder vai colocar a sua rede de 2 atacantes na rede de 3 atacantes do Colégio Fanor. Tentativa de dar a volta ali ao resultado. Jogar rápido ali a primeira bola. Sara colocar a bola atrás do bloqueio. A perceber ali a ajuda do bloqueio ali da Bárbara. Benacoto no serviço. Serviço forçado em cima da Jéssica. Vai ter que subir essa bola ali a Benítez. Bola muito para cima da rede. Jogou de graça essa bola para o Colégio Fanor. Bola na zona 4. Bloqueio, amortecer bem essa bola. Uma boa china ali da Jorge. A bola bate na defesa e vai direto para fora. É ponto do Vitória. Mantém a Bárbara no serviço. Serviço forçado em cima da Bruna. Bola na mão da Ana Couto. Mais uma vez o bloqueio, amortecer essa bola. Bola alta ali para a Jéssica. Mais uma oportunidade de contra-ataque para o Colégio Fanor. Defesa aqui agora da Bárbara. A bola vai vir de trás. Ficou muito fácil ali a bola para a Nakoto. Bola alta para o Nosaki. Bola bate no bloqueio. Mais uma vez, mais uma oportunidade para o Vitória. Agora fazer uma amortia ali. Um pouco fora de tempo ali a Jorge, mas é o ponto do... Ponto do Vitória. Mais uma vez a defender muito aqui a equipe do Vitória. Serviço forçado novamente em cima da Bruna. Vai ter que jogar essa bola alta e manchete ali a Ana Couto. Mais uma oportunidade de contra-ataque para a equipe do Vitória. Mais uma bola alta para o Nosaki, o bloqueio, amortecer a bola. Ali o confronto das duas argentinas, a passadora do Vitória
e atacante do Colégio Fanor. Mais um ponto do Vitória. Já dá certo por enquanto a troca do Helder da rede. No jogo em Vila do Conde, a equipe do Vila Condense vencia por 14 a 11. O Leixões deu a volta, vai vencendo agora por 15 a 14. Muito equilíbrio na partida. Aqui agora é o Vitória que começa melhor esse terceiro set. Abre 3 a 1. Mais uma vez serviço forçado em cima da Bruna. Bola na mão da Nakoto. A explorar bem ali o bloqueio, a Bruninha. Ela fechou a mão para explorar essa bola. Ela tinha um bloqueio ali alto na frente dela, a Jéssica e a Jorge. Ela que agora vai pro serviço. Serviço forçado, a bola muito para cima da rede. A Jéssica fazer valer ali a sua altura, disputar a bola com a Benítez. Ganhar essa bola. 3 a 3. Faz o serviço de suspensão forçado. A bola agora, um desacerto ali na armação do ataque. Bola na saída para anunciar, aquela esticar o braço, atacar na diagonal longa. Jogar rápido na saída de rede, esticar o braço, atacar lá na zona 1, lá no fundo do campo. Bom contra-ataque do Defanor. Agora a bola fica na rede da Bruna. Vai a central do Vitória, Jorge do serviço. Forçar bastante em cima da Inês, a bola vai sair da rede. Bola na saída para o Nochak, mais uma vez o ataque na diagonal. Bárbara toca nessa bola, mas a bola vai direto para fora, é ponto de Fanor. Sara com serviço um pouco mais curto ali em frente da Bárbara, jogo rápido na zona 4. Chance de contra-ataque, mais uma vez a bola para a Eugênia. Bola batendo no bloqueio, amorteceu o ataque. Agora sim é colocar bem essa bola ali a Jéssica. Atrasou bastante ali o movimento para fazer essa bola curta. Ali vai a Inês e a Ana Couto na bola, mas nenhuma das duas toca. Mais uma vez a bola para cima. É falta da Ana Couto, ela está atrás, apesar de ela encolher um pouco o braço ali, mas ela salta para tentar disputar essa bola. E a Raíssa atacar essa bola logo de primeira. Mais um bom serviço aqui da Benítez. A trabalhar bem essa bola aqui, a Inês na linha. Vai ver ali na defesa uma opção tática da equipe do Vitória. Quem vai para onde? Serviço forçado da nossa saque. Bola na mão da Benítez. Ataque rápido ali na saída. Vai ter mais uma oportunidade a equipe do Vitória. Agora na conta ali atrapalhar ainda a defesa da Eugênia. Em Vila do Conde está 18-18 na negra. Jéssica no serviço. Forçar bastante a atleta do Vitória.
Bola sair da rede, vai ter que jogar alta novamente. Bola muito próximo da rede. Chance de contra-ataque para o Vitória. Bola alta ali para a Bárbara. Ainda tenta chegar ali a Inês e a Calada nessa bola, mas a bola toca no chão. É o ponto do Vitória. É a segunda bola ali, igual da equipe do Vitória. Mais uma vez, serviço forçado da Jéssica. Mari vai pedir ali o challenger. Jogadora do Colégio Fanor. Diz que a bola é fora. Em Vila do Conde, a equipe local da casa acabou por vencer por 3 sets a 2, 20-18 no quinto set. Abre assim 1-0 na disputa melhor de 3 dessa fase dos derrotados da Taça Federação. Bola dentro. Serviço para a equipe do Vitória Sport. Acabou parando o jogo, mas a bola é mesmo pro Vitória. Que nesse ângulo não é o melhor ângulo para a gente conseguir ver se na repetição se a bola é dentro ou fora, mas a equipe da arbitragem é conferir. Ponto do Vitória. Que abre 3 pontos agora. Mais uma vez dificuldades para o Colégio Fanor. Vai ter que colocar essa bola de graça. Agora é a Tânia que tira a força ali do ataque. Bola alta ali para a Inês. Alguma confusão ali no contra-ataque das duas equipes. Agora a bola para a Eugênia. Bola muito dentro da rede. Mais uma defesa da Jéssica. Agora sim, é conseguir tocar nessa bola ali a Eugênia. Vai ter mais uma oportunidade a equipe do Vitória. Bola alta ali para a Bárbara. Agora bate no bloqueio. É ponto do Vitória. Ela mais uma vez atrasar ali o movimento do ataque. Depois explorar o bloqueio da Ana Couto. O treinador do Colégio Fanor para o jogo. Mário Martins sentiu o bom momento do Vitória. Para o jogo. A equipe de Guimarães abre 4 pontos no placar. A surtia é feita ali, a chamada de atenção do seu treinador no início. A equipe do Vitória, como já referi, fez uma boa fase final. Conseguir sua vaga na decisão do título nas últimas 4, 5 jornadas. Fez uma boa reta final do campeonato. A correr atrás agora aqui do placar. Mantém a Jéssica no serviço. Bom serviço, na conta tem que passar essa bola ali em manchete. Mais uma oportunidade para o Colégio Fanora. Bola sai muito curta. A funcionar ali a defesa do Vitória. Bola alta para a Bárbara. Ataca no meio do bloqueio. O bloqueio estava ali aberto nessa fase. E vai inverter a rede ali o Mário. Vai entrar ali a segunda passadora, Beatriz Cerveira. Vai entrar também a Mariana Maia. Volta a ter 3 atacantes na rede a equipe do Colégio Fanor. Um bom terceiro set da equipe do Vitória. Abre 11-6. Compasso de espera ali, algum problema informático. Equipe de arbitragem tentar solucionar ali o problema. Porque o Colégio Fanori inverte a sua rede.
Coloca três atacantes na rede, mas é isso mesmo. A passadora está em zona 1. Tudo certo. O recomeço da partida. Mais um serviço forçado em cima da calada. Bola na mão da Cerveira. Agora sim, conseguiu explorar o bloqueio ali. A Mariana. Vai Inês pro serviço. O serviço vai ficar na rede novamente. Ela lançou a bola abaixo. Foi num serviço mais para entrar em jogo só o serviço. Acabou acertando a rede. Quem se aproveita disso é o Vitória, que abre 12-7. São 5 pontos de vantagem. Serviço forçado em cima da calada. Bola na mão da passadora. Bom ataque ali da Viviane, mas a bola vai voltar para o campo do Colégio Fanor. Mais uma vez a Benítez ali a defender essa bola. A facilitar no ataque ali a Tânia. Boa defesa da Raíssa. Bola na zona 4. Bloqueia funcionar. Vai ter mais uma oportunidade. Bola alta ali para Tânia. Bloqueia abrir. Jogo rápido na saída. Ataque forte no meio do bloqueio ali da Mariana. A bola passou no meio dos braços ali da Bárbara. Entrar bem ali a Cerveira e a Mariana. Bola muito baixa, vai agora demorar para reagir ali a defesa. A bola ficou muito baixa ali para a central do Vitória. Mesmo assim, é conseguir fazer o ponto. Mantém a distância de 5 pontos no placar. Vitória tem que aproveitar o bom momento. Joga melhor esse terceiro set. Ali a Cerveira ainda toca na bola, mas a bola não sobe. Mais uma vez a bola muito próxima da rede. Vai funcionar bem ali a Bárbara. Jogo rápido. A equipe de arbitragem vai considerar falta na rede ali da Bruninha. Agora algum problema ali com a Bárbara. Um problema ali com o pé. Vocês vão ter a oportunidade de ver na repetição. Parece que está tudo bem ali com a Bárbara. E o Mário para o jogo novamente. 14-8 para a equipe do Vitória. Bem melhor a equipe vimaranense nesse set. O Mário para logo o jogo novamente para chamar a atenção das suas jogadoras. Mais barulhenta a claque do Vitória. Serviço forçado em cima da Inês. A bola na mão da Cerveira. Jogar rápido no meio com a Sara. Vai desfazer a troca ali. O Mário volta na Couto. E aí o Eugênio Nossac.
Saía a cerveja e a Margarida, elas entraram bem no set. Mas a distância ainda era considerável, ainda 5 pontos de vantagem para a equipe do Vitória. Na conta que entra direto no serviço. Serviço forçado em cima da Jéssica, bola na mão da passadora. Bola rápida com a Jorge ali na saída. Agora sim é funcionária a China. Bárbara forçar o serviço em cima da Bruna. Agora um grande ataque, boa defesa ali da livre do Vitória. Mais uma vez, agora tinha 3 jogadoras ali do Fanor na bola e nenhuma das 3 toca. Tenta a defesa. Mais uma vez ali a bola muito curta atrás do bloqueio da Jéssica. Teve em cima da Bruna novamente. Bola ali agora a inverter a direção do seu ataque a Sara. Uma grande defesa ali da Raquel, da líbero do Vitória. Vai a Bruna para o serviço. Vitória tem uma vantagem de 6 pontos. Forçar o serviço mais uma vez em cima da Jéssica. Bola vai para cima da rede. A Sara ali a ganhar a disputa com a Benítez. Tudo começa ali num bom serviço da Bruna. Serviço agora vem aqui entre a Bárbara e a Maria Carlos. Bola vai ficar fora da rede. Chance de contra-ataque para a equipe da Fanor. Bola alta aqui para a Inês. Colocar a bola atrás do bloqueio. Mais uma oportunidade de jogar com a Colégio Fanor. Agora é a Nossaki aparecendo no jogo. Ataque na diagonal curta. A equipe do Vitória trabalhou bem. Colocou a bola curta. Tirou a chance de jogo para frente do seu ataque, digamos assim. Mas depois ali aparecer a oposta do Colégio Fanor, atacar essa bola muito cruzada na diagonal. A distância agora passa para 4 pontos. O Helder para logo o jogo. Vemos ali no banco da Fanor o internacional português Flávio Cruz. Ele que é fisioterapeuta, agora de profissão. Faz parte agora da equipe técnica do Colégio Fanor. Vamos, equipa! Vamos, Fanor! E Fanor! Vamos, Formiga! Mais um reforço ali de peso pro Colégio Fanor. Mantém a Bruninha no serviço. Forçar o serviço em cima da Jéssica, a bola é dentro. Vai usar ali o golpe de vista, o Helder vai pedir o challenger. O Helder para o jogo para pedir o challenger. A bola é dentro. Daqui, a bola bate em cima da linha. Distância agora nos 3 pontos. Uma boa série de serviços ali da Bruna. Agora a bola vai fora. A
Acabou tendo uma boa recuperação ali. A equipe do Colégio Fanora, mesmo assim a distância em 4 pontos. Mais um bom serviço aqui da jogadora do Vitória. Agora sim a Inês conseguiu atacar bem essa bola. Ela estava ali só com a Benítez no bloqueio. Atacar bem essa bola. A bola, apesar de ter sido na linha, na parte de fora do bloqueio, mas a bola quase na zona 6. Agora é a Sara que força o serviço. Chance de contra-ataque para o Colégio Fanor. Tenta acelerar demais ali a Bruna. A bola ficou muito em cima da rede. É ponto do Vitória. A Bruna agora inverteu o passe ali. A bola ficou muito para cima da rede. Deu um ponto de graça para a equipe do Vitória. Mais um bom serviço aqui da Benítez. Bola bate no bloqueio. Bola vai fora, mas toca no bloqueio da Tânia. Jogo rápido na zona 4 ali com a Inês. Vai usar ali toda a extensão da rede a Ana Couto. Serviço em cima da Maria Carlos, a bola na mão da Benítez. Jogo rápido aqui com a Jéssica na saída. Ponto do Vitória. Atacar forte a jogadora do Vitória ali no meio do campo. A bola ficar na tela. A desperdiçar uma oportunidade de colocar pressão em cima da equipe do Fanoro. O Vitória. E agora entra a Lara ali no lugar da Inês no serviço. Tentar criar ali algum desequilíbrio no serviço. Forçar o serviço aqui em cima da Jéssica. Bola no meio, bloqueia, amortecer essa bola. Chance de contra-ataque para o Fanor. Mais uma vez aparecendo o jogo ali, mas a bola vai para fora. Agora quem pede ali o challenger é o Mário Martins, treinador do Colégio Fanor. Pede um toque no bloqueio ali no ataque da Eugênia. Que não é a melhor posição para nós para conseguir ver a jogada. A bola toca mesmo no bloqueio. Bem pedido agora pelo Mário, o challenger. Bola tocada ali no bloqueio da Bárbara. Mantém a Lara no serviço. A forçar o serviço, a bola saiu fora da rede. Vai ter que jogar a bola mais alta. Mais uma vez a bola batendo no bloqueio ali do Colégio Fanori para fora. A Bárbara faz bem esse movimento. A equipe do Vitória entrando da Bruna novamente no lugar da Raíssa no serviço. Volta a Inês, sai a Lara. Vamos chegar na fase decisiva do set. É importante o Vitória manter essa diferença no placar. Serviço forçado em cima da Calado. A bola sai um pouco da rede, jogo ali para a Bruninha. Boa defesa aqui da Benítez. Uma confusão ali na rede, jogo na saída para Eugênia. Vai ter que jogar essa bola alta ali a Bruna. Mais uma boa defesa. Mais uma vez a bola para a Bruna, ela tenta tirar peso da bola. Bola alta ali para a Bárbara. Agora atrasar bastante ali, bloqueia a Vivi. Toda a experiência ali da central do Fanor.
Ela é uma jogadora alta, ela ficou espera no chão do, do movimento dali da Bárbara. A bola veio de trás. Serviço mais uma vez forçado. Bola curta, grande defesa ali da Inês. Bola alta ali para a Bruna. Trabalha essa bola no fundo do campo, vai ter o Vitória mais uma oportunidade. Bola fica muito baixa. Bola para cima, vai trabalhar essa bola a Inês também. Mais uma chance para a equipe do Vitória. Bloqueio agora, amortece essa bola, chance de contra-ataque para Efanor. Bola para Nossac. Bola bate no bloqueio. Bola para Tânia aqui na saída, mais uma vez. Grande defesa ali da Inês, a bola vai lá para trás. Não vai chegar ali a... na última bola a Inês. Atacar forte a bola aqui, a Tânia na saída. Um voo ali da Inês nessa bola, depois da Nossac que toca na bola, mas a bola vai para fora. ...21-18 para Vitória. Serviço é importante. Bola bate no bloqueio, amortece. Chance de contra-ataque para Vitória. Bola alta ali para Eugênia na saída. Ela está no fundo de rede. Mais uma vez a Bárbara atacar forte no fundo do campo. 22-18. Novamente melhora a equipe do Vitória na partida. A equipe do Colégio Fanol dificilmente está conseguindo colocar uma bola direto no chão. Teve esforçado em cima da Inês. Bola para Eugênio novamente. Bloqueia, amortecer essa bola. A desperdiçar a oportunidade da equipe do Vitória. Tenta uma bola de segunda ali na Couto. Bola morta para o Fanor de novo. Agora sim ia conseguir fazer um tempo esquerda novamente. Aumentar o nível de jogo agora as duas equipes. Bons alis. Ana Couto no serviço. Serviço forçado em cima da Jéssica. A bola está na mão da passadora do Vitória. Mais uma vez a bola bater no bloqueio. Bárbara vem escotando como uma dos melhores atacantes da equipe do Vitória. Ela forçar o serviço em cima da Bruninha. A tentar jogar rápido ali a Nakoto, mas a bola ficou muito marcada. Bloqueio duplo, mesmo com três na rede. Bloqueio duplo ali em cima da Sara. Tem bola de 7 agora a equipe do Vitória. Chance de diminuir a vantagem do Colégio Fanor. Forçar bastante o serviço, é quase um ponto direto. Chance de contra-ataque. Jogo rápido com a Jorge. Ana Couto ainda tenta ir com o pé, mas não consegue, a bola vai para a bancada. E fecha o terceiro set a equipe do Vitória, 25-19. Bastante equilíbrio. Suja a roupa, foge ao certo. Poucas vezes não acontece. Come a mão, faz questão. Se é o que te apetece. Suja a boca, foge à regra. Dá uma dentada alheia. Lambe os dedos e os segredos são ditos de boca cheia. Diga olá, senhor João, como está? Muito obrigado. Vamos pôr os pés na mesa. Venha comer um. Não tem razão.
o meu avô. A vida é movimento. É estar sempre ativo, sempre dinâmico. Tenhas a idade que tenhas, mantém a tua atitude positiva, a tua vitalidade e a tua força de vontade. Não deixes que nenhum obstáculo ou dificuldade te detenham, porque quando te moves, o mundo move-se contigo. É assim que sonhos, ideias e projetos se tornam realidade e fluem como a água. Porque somos como a água, sempre em movimento. Junta-te ao Movimento Vitalis. Vida há só uma. Por isso acreditamos que todos merecemos vivê-la com a segurança e proteção que só um seguro de qualidade pode oferecer. Com 100 anos de atividade em Portugal, a Una Seguros sabe que cada uma das suas necessidades tem Una Solução. Facilitamos a sua relação com os seguros para que possa viver a vida em pleno. Somos Una, porque cada pessoa é única. Tudo pronto para o início do quarto set. E Matosinhos, a equipe do Vitória, a vencer o terceiro set. Não se dá por vencida na partida. Serviço a PTC, a equipe do Defanor. Mantenha a mesma equipe que iniciou a partida, o Mário. A equipe do Vitória também com o mesmo 6 que acabou o set anterior. A manter a mesma formação, a mesma rotação. A passadora sai agora em zona 5. Chance de contra-ataque para Efanor. Uma confusão, a bola vai vir de graça para o colégio Efanor. Dificuldades ali para a equipe de Efanor. Agora na dúvida ali se é fora ou dentro, a Inês a tocar nessa bola, é o ponto do Vitória. Já é uma realidade desde o set anterior, a equipe do tirando o jogo pelas centrais, dificilmente está conseguindo colocar uma bola direto no chão, muito fruto do bom bloqueio e da defesa do Vitória. Tânia forçar o serviço, a bola ficar muito rápida ali para Nakota, ela com uma mão só. A mostrar toda a sua categoria. Passe rápido ali na zona 4 para Eugênia com uma mão só. Bruninha no serviço. Serviço suspensão em cima da Jéssica. Bola sair da rede. Mais um bom ataque ali da Bárbara. A bola vai voltar de graça para o Vitória. Agora sim, jogo rápido na saída. Equipe de arbitragem vai considerar fora a bola. Não sei se o Helder vai pedir o challenge. É muito no início do... muito no início do jogo. Mais um serviço forçado, mais uma vez a China, bloqueia, tocar na bola, tirar a chance de defesa. Um bom entendimento ali entre as duas jogadoras argentinas do Vitória. Muito mais acionada no ataque ali a Jorge do que a Raíssa.
Ela faz uma China bem, a bola é rápida, alta. Agora servi mal ali a Bárbara, tenta servir na Inês, a bola vai direto para fora. Aí a Sara pro serviço. Serviço forçado em cima da Jéssica, a bola vem para cima da rede. Agora na conta consegue tocar nessa bola, mas a bola vai direto pro outro lado do campo. Vou tentar ali um toque em habilidade ali, Ana Couto, mas... Bola nessas situações, quando está muito perto da rede, a bola sobe muito pouco. É difícil para dar o segundo toque. Vai inverter para a nossa... Boa defesa ali da equipe do Vitória. Agora é Calado que faz a defesa. Vai pedir uma jogada ali combinada, uma bola mais interior ali a Jéssica. Uma confusão ali dos dois lados. Agora subir. Um pouco mais a bola ali, a Bruna no contra-ataque. Para dar um pouco mais de calma ali no seu jogo atacante. Mais uma vez são as centrais a resolver ali o problema. Tava tudo muito rápido ali no contra-ataque. A Bruna subiu um pouco mais a bola para acalmar ali a... seu jogo de ataque. Eugênio no serviço. Forçar o serviço em cima da Jéssica novamente. Bola pelo fundo, 6 para Tânia. Grande defesa ali da Calado. Bola em cima da rede, ela entrar nessa bola. Vai ter oportunidade de atacar ainda a equipe do Efanor. Bola bate no bloqueio, tira a chance de defesa da Jéssica. Começa ali numa grande defesa da Calado. Bola veio para cima da rede, a central do Vitória atacar essa bola, ela conseguiu defender bem essa bola. Reflexo puro ali. E o Helder para o jogo. Efanor abre 5-3. Já está no início do set, mas ele para logo o jogo. Vamos ali o treinador adjunto do Vitória pediu uma falta ali ao segundo árbitro na defesa. Mas a bola é muito rápida. Ela toca rápido na bola, acaba não dando tempo para muito mais. Forçado Eugênio novamente. Bola alta aqui para Jéssica. Bloqueio da, na conta funcionar. Vai ter que trabalhar essa bola. Chance de contra-ataque para a equipe de Efanor. Jogo rápido na zona 4. A bola abriu muito. Essa bola tá. A Inês está insistindo nessa bola, mas está funcionando bem essa bola da. Essa defesa ali da zona 4 do Vitória. Agora é a Bruna resolver o problema. Só se for ali uma instrução tática para tirar depois a Jéssica do ataque no contra-ataque. Isso também acontece, as jogadoras. Vamos ali, a Tânia ainda toca na bola, mas a bola vai direto para o chão. Abre 3 pontos agora a equipe do Colégio Efanor. Agora inverter a zona de serviço ali, Eugênia. Mais uma vez a China ali agora com a Raíssa. Bola passar no meio do bloqueio. A bola acabou ficando um pouco curta, mas mesmo assim
a dar certo é o ponto do Vitória. Vai passador do Vitória, azul Benítez do serviço. Forçar em cima da calada, a bola na mão do Anacoto. Jogo rápido na zona 4. Agora sim, entrar bem essa bola, nessa bola a Inês. Ataque forte da Inês na diagonal longa. Agora servir forte. Bola alta aqui para Tânia, bloqueia, marcada direitinho, ponto do Fanor. Ela tinha um bloqueio alto ali na frente, a Eugênia e a Viviane. Desculpa, a Eugênia não, é a Ana Couto e a Viviane. Mais uma vez o serviço a ficar na rede, a tentar servir um pouco mais curto, a rolar um pouco mais a bola. Já não é a primeira vez que ela tenta esse serviço. Vai entrar ali novamente a Bruna no lugar da Raíssa no meio. Serviço forçado da Jéssica, bola na mão da Anacoto, jogo para Nosak. Taca forte no meio do bloqueio. Vamos a Vivi no serviço. Viviane Isidoro. Serviço mais curto é o ponto direto da Vivi. Vivi é uma jogadora muito calma, uma jogadora que você não dá muito por ela dentro do campo, mas ela passa uma experiência muito grande também às outras jogadoras, uma segurança grande aos seus treinadores. Principalmente porque é um jogador que nessa fase final da época aparece bem. E para o jogo, Helder. Se não me engano, já é o segundo pedido de tempo do Helder nesse set. A gastar os dois pedidos de tempo muito cedo. Tem a Viviane ali no serviço. Errar o serviço. Bola ficar no meio da rede. A dar o ponto de graça para a equipe do Vitória. A Bruna no serviço. Forçar o serviço aqui em cima da calada. Bola para o saque novamente. Ela estica o braço, bate forte. A bola bate no bloqueio e vai para fora. É o ponto de Fanor. Vai voltar a aparecer no jogo ali, Eugênia. O Defanol tem servido mais em cima ali da Jéssica. Uma boa defesa aqui da Inês. Bola para cima da rede, a desperdiçar a oportunidade ali a Bárbara. Alguma confusão, ainda vai ser ponto Defanol. Os treinadores do Colégio Defanol a puxar pela equipe. Tentar aproveitar
esse ponto no meio dessa confusão toda. Abre agora 6 pontos a equipe de Fanor. Serviço mais curto, a bola bate na tela. Bola vai para cima da rede, ponto de Fanor. A Sara ganhar essa bola ali na rede. A jogar a bola rápida para o lado. Vamos ali o Helder olhar para o banco para ver o que pode fazer. Forçado novamente, a bola vai para cima da rede, vai vir de graça para o Colégio Fanor. Chance de contra-ataque, agora muito baixa ali a bola da Ana Couto. Ela esperou muito tempo ali para passar, a bola acabou entrando na mão, ficou muito baixa. É ponto de graça para o Vitória. Serviço forçado da Tânia em cima da Bruna. Bola na saída para ela. Ela tá cá direto para fora. Mas é falta na rede da Bárbara. Dá sorte agora o Colégio Fanor. A Bruna pegou mal na bola. A bola foi muito para fora, mas a Bárbara tocar na rede. Bárbara que sai agora. Entra a Margarida. Tentar servir em cima da Margarida, mas a bola fica na rede. Vai tentar colocar pressão ali em cima da jogadora que acabou de entrar no campo. Margarida forçar o serviço em cima da Inês. Colocar a bola curta, vai ter que jogar novamente a China. Sara funcionando o bloqueio novamente. Bola alta para Jéssica. Bloqueio amortecer novamente. Vai ter contra-ataque a equipe da Fanor. Um bom bloqueio aqui da Jéssica. A Eugênia tentou atacar essa bola na linha para tentar explorar o bloqueio. Mas a marcar direitinho ali a jogadora do Vitória, a Jéssica. Mais um serviço forçado em cima da Inês. A bola bate na rede, tira a chance de recepção. A bola foi em cima. Bola foi em cima ali da Margarida. A bola vai depois para trás. Vem a Sara pro serviço. Provavelmente pela posição dela, ela vai tentar forçar aqui em cima da Jéssica, é o que ela faz. Bola vai para cima da rede, a Vivi acaba jogando essa bola morta. Depois teve mais uma bola de cheque na segunda bola, e sim ela ganha a bola. Ali a líbero do Vitória, experiente a parar logo o jogo. Para limpar o campo. Mais uma vez o serviço da Sara em cima da Jéssica. Agora um pouco mais curto. Bola vem para ela. Bloqueio da Vivi a funcionar. Bola alta. Agora sim a Inês consegue chegar nessa bola. Agora é nosso saque que ataca essa bola. Ela vai direto para fora. Ali a própria, pelo que me parece, a própria Jéssica ali acusar o toque no bloqueio. A bola toca no bloqueio, a própria Jéssica acusou logo
A própria Jéssica acusou logo o toque. Mesmo assim, foi... foi feito o video challenge. Sara! Vamos, Equador! Faça barulho! Faça barulho! Acordar a equipe do Equador nesse terceiro, quarto set. Abre agora 17-9. Mais uma vez serviço em cima da Jéssica. A bola sai da posição, vai vir uma bola alta. Ataque forte, a Sara defende. Mais uma vez a bola para a Eugênia, mas a bola está muito baixa para ela. Vai ter mais uma oportunidade a equipe da Fanor. Mais uma vez é a Bruna que dá um pouco mais de tranquilidade ali no contra-ataque. Grande defesa da Tânia. Agora a bola abre demais, bater na tela, no cabo ali da rede. Vai abrindo no placar a equipe da Fanor. Serviço forçado em cima da Maria Carlos. A bola na mão da Benítez. Bloqueia, marcar direitinho. Bola alta, bloqueia, amortecer mais uma vez. Vai jogar rápido na Couto. Bola para Inês. Bloqueia, funcionar agora da Benítez. Apesar de estar ali um para um no ataque. Passadora do Vitória marcar bem ali o bloco. Serviço forçado, joga no meio ali com a Vivi. Bola cai no chão direto. Quase a Tânia chega nessa bola. Vai fazer uma jogada diferente ali agora com a Viviane. Acho que é a primeira tensa que elas fazem ali no jogo. Ali com a mão esquerda, a bola acabou passando muito por cima dela, a bola com a mão esquerda, fazer o ponto. Eugênia forçar o serviço em cima da mão, a bola vai para cima da rede, aí a Vivi lá em cima ganhar essa bola. Abre agora 10 pontos de vantagem. O Helder agora pediu um challenge ali, mas mais para dar instrução no banco do que... já que ele não tem mais pedido de tempo para pedir, acabou pedindo um challenge. Só que ele já gastou um e perdeu. Se perder agora o segundo, já não pode nem o challenge pedir mais. Mas praticamente é um pedido de tempo para conversar com as jogadoras. A Vivi estava muito fora da rede, não... Tem a Eugênia no serviço, a bola na mão da passadora. Bola abrir muito. Alguma indefinição ali na defesa. Foi a Inês, foi a Eugênia, foi a Calado. Foram as três na bola e acabou nenhuma das três por defender. Bola cair na frente ali da Calado. Um bom serviço das Benítez. Bruna colocou uma bola muito curta. Vai ter que trabalhar isso aí nessa bola. Bola alta na saída novamente. Defesa da Nakoto. Falta na rede do bloqueio novamente. Agora é da Bruna. A equipe foi segurando ali a defesa, mas acabou com o ataque para fora da Inês. Mas falta na rede da Bruna. Vai voltar ali a Raíssa... no lugar da Bruna.
a tentar de tudo ali o Helder. Agora vai entrar novamente a Lara no lugar da Inês no serviço. Lara, que é também internacional portuguesa, teve agora na pool de apuramento do torneio Wesga, sub-17. Bom ataque ali agora na saída da Jéssica. Vai voltar Inês, não facilita o Mário. Tem 9 pontos de vantagem, mesmo assim. A Lara também é uma zona 4. Serviço forçado a Jéssica. Bola alta aqui para Bruninha. Bloqueio da Tânia ali a marcar direitinho. O Bruno tentar explorar o bloqueio. Vitória ainda não se deu por vencido. Esforçado em cima da Inês. Bola alta aqui para a Eugênia. Bola bate no bloqueio. Chance de contra-ataque para Vitória. Bola alta aqui na zona 4. Bom bloqueio ali mais uma vez da Viviane. Ela ser muito importante nessa fase aqui do jogo. Já no primeiro set foi no serviço dela que a equipe abriu no placar. E agora nessa fase decisiva do quarto set, ela com muitas ações de bloqueio ali. Mais uma vez o serviço dela forçado, é quase um ponto direto. Vai jogar de graça essa bola a Margarida. Ataque cruzado da Bruninha. 23-13, 10 pontos novamente de vantagem. Dificilmente a equipe do... Dificilmente a equipe do Defanão vai deixar fugir a vitória nesse jogo. Se adaptar melhor agora no quarto set a mudança tática do treinador do Vitória, da rotação lá da rede. Mais uma vez serviço forçado, a bola na mão da passadora. Jogo rápido, mais uma defesa aqui da Inês. Ela tem uma capacidade defensiva muito grande. Agora é a Raíssa que faz ali o tempo esquerda. Um problema ali com a Bruna agora, não sei se a bola ou a mão bateu na cara dela. Esperar ali que não seja nada de grave. Deve ter sido provavelmente com o cotovelo que... Parece que está tudo bem ali com a Bruna. A gente ainda brinca ali com ela para ver se ela está enxergando o dedo. Bruninha, mostra a bola para a Bruninha. A Raíssa no serviço. Serviço forçado aqui em cima da calada. Bola na mão do Anacoto. Mais uma vez a Eugênia atacar praticamente sozinha aqui na saída de rede. Tem a primeira bola de jogo agora, Anacoto.
Bem mais tranquilo esse quarto set para a equipe do Colégio Fanor. A forçar o serviço. A bola vem muito para cima da rede. Vai ter que jogar essa bola de graça. Chance de contra-ataque, mais um para o Fanor. Bola tensa ali no meio. Agora um bom passe ali da Maria Carlos com uma mão só. Vai ter mais uma oportunidade de contra-ataque ali. A equipe do Vitória. Bloqueio da Sara. A Margarida tenta atacar essa bola na diagonal. Bloqueio marcado. A vencer agora por 25-14, 3 sets a 1. Agora no quarto set, a equipe do Fanor não dá hipótese à equipe do Vitória. Depois do Vitória ter vencido o terceiro set com autoridade. A equipe do Fanor confirmar o seu favoritismo. Temos que aguardar agora a chegada dos dois treinadores. Vitória do Colégio Fanor por 3 sets a 1. Venceu o primeiro set por 25-20. O segundo set por 25-19. Depois a equipe do Vitória dar o troco, vencer por 25-19. E no último set, a equipe do Fanor ganhar novamente, agora por 25-14. Bem mais folgado o placar. Esperar agora a chegada dos dois treinadores. Realmente, naturalmente, vai estar mais satisfeito o treinador do Fanor. Guardar mais um momento. Lembre que essas duas equipes também marcaram presença na Final Four da Taça de Portugal. A equipe de Fanor foi o finalista vencido, perdeu para o Benfica por 3 sets a 2. Aguarda mais um momento até a chegada dos treinadores. Lembre que amanhã no Dragão Arena temos o jogo entre o Futebol Clube do Porto e o Sporting Clube de Portugal. Liga Solverde.pt, que vai chegando na sua fase decisiva. Temos essas agora as duas meias finais. A melhor de 5 jogos. Colégio Fanor abrir aqui a confirmar o seu favoritismo e o fator casa e vencer a primeira partida. Na Taça Federação temos os confrontos entre o Benfica e o Esmoriz, o Braga com o Clube Kairos, o Leixões contra o Vila Condense e o Fiães contra o Castelo da Maia. Equipe do Vila Condense que venceu hoje o Leixões por 3 sets a 2. Também a fazer valer o fator casa.
Os treinadores a conversar com as suas jogadoras. Ainda falta a chegada dos dois treinadores para as entrevistas. Dá mais um compasso de espera. A equipe do Fanor, o treinador já acabou de conversar com as suas jogadoras. Provavelmente vai ser o Mário o primeiro a ser entrevistado. Tudo pronto para as entrevistas. O primeiro é o treinador do Fanor, o Mário Martins. Contra o treinador do PV 2014, Colégio Fanor, Mário Martins. Boa tarde. Antes de mais, parabéns pela vitória. Primeiramente, que balanço faz deste jogo? Olha, é um jogo em que, acima de tudo, eu acho que nós fomos competentes. Competentes no cumprimento do plano de jogo, competentes na organização que tivemos. Acho que não trouxemos a energia certa, muito provavelmente, porque depois de termos caído a semana passada, isto custou um bocadinho a levantar e às vezes temos que ter a capacidade de pôr isso de parte e reagir de uma forma diferente. Mas somos humanos, elas são humanas, somos todos. Ficamos tristes e acho que nos tirou um bocadinho da nossa energia habitual, que fez com que fôssemos competentes, mas que não fôssemos brilhantes. Acho que num play-off que vai ser tão difícil e tão equilibrado, falta-nos resolver um bocadinho isso, mas estes desafios também servem para isso, para nós crescermos e obviamente que nós percebemos essa parte do jogo de hoje. E obviamente que vamos reagir. Apesar de já ter referido, após uma derrota na final da Taça de Portugal contra o Benfica, como se vê e se prepara a equipa para o play-off? Havia uma maior pressão para hoje? Olha, como se prepara, confesso que foi difícil, principalmente o início da semana. Foi muito difícil para todos nós, tanto para a equipa técnica como para o clube e acima de tudo para as atletas, porque nós estivemos muito pertinho de um sucesso estrondoso. E tivemos um grande sucesso coletivo pelas prestações que tivemos e jogamos ali num momento especial, num pavilhão incrivelmente espetacular, e toda essa grandiosidade desse jogo ter fechado da forma que foi difícil recomeçar a semana. Tentamos ser muito práticos na passagem da informação e perceber que do ponto de vista cognitivo não estávamos todos tão disponíveis como sempre. Então a ideia foi muito essa, passar a informação necessária, não ser muito longos, fazer com que o treino fosse mais curto e mais objetivo, porque era uma semana diferente do habitual. Acreditamos que isso vai mudar e que vamos voltar a uma semana normal. O que podemos esperar do jogo número 2 em Guimarães? Um jogo em que o Vitória em casa, com a ajuda do seu público, vai ser um Vitória outra vez agressivo. Vai ser um jogo em que, à medida que isto vai andando, as equipas cada vez se conhecem mais e se encaixam mais, e em que a paciência é necessária. Portanto, um desafio também aliciante, que vai ser equilibrado e vai nos obrigar a subir outra vez o nível, e é isso que se espera numa meia-final. Muito obrigado, Mário. Se me permitirem, nós hoje gostávamos muito de desejar esta vitória e de dedicar esta vitória a uma das nossas principais adeptas, que ontem infelizmente perdeu o pai. Está sempre connosco, acompanha-nos desde o início, e a equipa gostaria de deixar aqui um beijinho muito grande para a Mafalda e uma energia muito positiva para ela. Muito obrigada. Aqui foram as palavras do treinador do Colégio de Fanor, Mário Martins. Ao meu lado já se encontra o treinador de Vitória, Hélder Andrade. Muito boa tarde. Que
análise faz deste jogo? Boa tarde. Acho que hoje o Colégio Fanor foi superior a nós, tenho que dar os meus parabéns. Acho que nós tivemos muitas dificuldades em defender e bloquear quando o Porto Vôlei estava em sistema, ou seja, quando tinha qualidade no primeiro toque. Sabíamos que era uma equipa que com uma linha de recepção sólida, e penso que mesmo estando à espera de duas ou três formas de jogar, não tivemos a capacidade necessária de bloco e defesa para conseguirmos ter mais contra-ataques. Acho que hoje a eficácia em bola boa para o Porto Vôlei foi bastante alta, mérito da forma como eles jogam, da passadora também, mas acho que podíamos ter estado melhores nesse capítulo. Acho que no terceiro set conseguimos estar mais estáveis no nosso side-out, conseguimos servir bem e o jogo, e ganhámos de forma justa, mas acho que foi por aí. Acho que entrámos de uma forma bastante desorganizada e começámos com uma diferença bastante grande e foi difícil irmos atrás. Acho que neste set, a partir do meio do set, também deixámos o Porto Vôlei fugir e depois acumulámos bastantes erros e desorganização e foi difícil conseguirmos ir atrás do resultado. Depois do Desire na Taça de Portugal, acredita que houve maior pressão para o primeiro jogo do play-off e até mesmo entrou com maior pressão para este jogo contra o PV? Não, acho que a pressão aqui não se coloca. O Porto Vôlei é um claro favorito a passar à final, mas, e aqui o mas é grande, nós sabemos daquilo que já fizemos até agora, sabemos que temos qualidade para jogar contra uma equipa deste nível, portanto eu acho que não foi por aí. Acho que, como lhe disse, não conseguimos criar tantas dificuldades quanto aquelas que esperávamos no serviço e também alguma pouca assertividade e agressividade no ataque que permitiram o Porto Vôlei jogar muitas transições com bola boa. E nesse capítulo não tivemos tão bem a bloquear e a defender. Acho que somos uma equipa com mais capacidade defensiva do que o que apresentámos hoje. Vamos tentar olhar para isso e ver o que é que podemos melhorar durante a semana. O que é que podemos esperar do jogo número 2 em casa? Podemos esperar um Vitória, é a única coisa que me interessa, é um Vitória melhor nestes capítulos que eu falei aqui. Também queria, em nome da equipa, também agradecer ao apoio que recebemos hoje aqui na bancada, muita gente do Vitória, pedir desculpa também um bocadinho pela nossa exibição, não foi tão bem conseguida em alguns capítulos, e pedir que venham ao segundo jogo. Certamente vamos estar melhores do que hoje e isso é melhor para o resultado e aumenta as nossas chances de ganhar drasticamente. Obrigada, Hélder. Estas foram as palavras do treinador do Vitória, Hélder Andrade. Agora falaremos com a melhor jogadora da partida, Eugénia, boa tarde, parabéns pelo prémio. Que análise fazes deste jogo? Foi um jogo difícil para nós porque tivemos uma derrota importantíssima que foi na final da taça e se bem este é um campeonato diferente porque não tem nada a ver com a taça, o ritmo de... Si bien no tiene nada que ver un campeonato con un otro, las jugadoras somos las mismas, los coaches son los mismos y la energía es la misma. Entonces, intentar traer esta semana algo nuevo, una cosa más positiva como para levantar cabeza, fue un bocado complicado, pero creo que el juego cogió bien. Podía haber cogido mejor para nosotros, podía, pero hicimos certinho, en un momento certinho, hicimos las cosas bien. E acho que isso é importante, manter o horizonte sempre na final do campeonato. O que podemos esperar da equipa para o jogo em Guimarães? Vamos esperar que elas levantem cabeça e que entrem com tudo. Por isso, sempre há que preparar o jogo da melhor maneira possível. O que sente ao receber este prémio? Nada, orgulho e, como sempre, é partilhado por toda a equipa, que estamos cotovelo a cotovelo, acompanhando-nos em cada bola, em cada jogada. E acho que isso dá para perceber, eu sempre falo que esta equipa joga muito bem junto, que tem uma dinâmica incrível. E queria aproveitar agora para mandar um beijinho ao pai de Mafalda,
a Mafalda, disculpen, porque faleció el pai de ella. Y ella siempre está aquí acompañándonos y junto a nuestra equipa. Y hoy, que no estés acá, la energía de ella faltóse y nada, queríamos mandar un besito muy grande para ella y a su familia. Y para mis pais que están aquí, que vieron de Argentina. Muchas gracias. Estas foram as palavras de Eugénia Nozac. Obrigada por estar desse lado. Fica por fim esta transmissão ao vivo. Obrigada e boa Páscoa. Essas foram as declarações dos dois treinadores. Naturalmente mais satisfeito o Mário, apesar do desaire na final da Taça de Portugal, que deixou algumas marcas na equipe, mas acabou tendo que levantar a cabeça. O objetivo principal é o campeonato. E também do Helder, que destacou o favoritismo da equipe do Ifanor, mas que promete uma vitória dando luta até o final. Também declarações da Eugênia, para agradecer o prêmio e a dedicar a vitória a Mafalda, uma torcedora da equipe. Da nossa parte, muito obrigado por ter estado conosco e até uma próxima oportunidade. Ah, eu tiro, tiro. Obrigada, boa Páscoa. Não.